truck. Voilà, donc on va venir. Vai! Vai, você foi lá, já foi lá! Foi! Tira a corrente lá. Talvez do lado de cá fica mais fácil pra isso. Vamos lá. Um, dois, chegar aqui. Vai! Vamos lá, gente, todo mundo. Um, dois, vai! Vai, mão, vai, mão, vai, mão! Olha lá, tô aqui. Mas tinha que combater do lado de cá aqui, ó. Era mais fácil. Era alguém foi. Alguém veio lá, já. Tô falando pra eles aqui, ó. Desse lado aqui não é pra eles. Pede cada uma fria pra dar uma volta. Mas a fábrica está aqui abrindo o portão lá, qualquer um de um moto aí, vai lá e avisa. Não, aqui foi o bombeiro lá que abriu o portão. De cá aqui é mais fácil. Menino, foi lá que pegar aqui, ó. Tem que combater o lugar que não pegou ainda. O bombeiro tá sabendo da barra, não. Nossa, tem muito mais fácil, o caminhão vai lá dentro. O vento vai esbarrar lá pra cá.